Epá, acabei agora de ver a apresentação global do lançamento Mi 10 e Mi 10 Pro. Algumas surpresas, outras megas desilusões. Isto é um pequeno resumo. Ok, eu nem estava a planear fazer este vídeo, mas há aqui umas coisas que eu quero partilhar com vocês. Eu sei que estamos agora numa época difícil e há certas coisas aqui que eu vejo uma justificação nisso, mas outras não. Por isso é que estou com uma frustração gigante. Ok, a Xiaomi apresentou o Mi 10 e o Mi 10 Pro versão global, não há surpresas absolutamente nenhumas, e as especificações também é aquilo que estávamos à espera das versões chinesas, não há alteração absolutamente nenhuma, carregamento, baterias, ecrã, câmaras, speakers bons, pronto. Depois, surpresas, não é bem surpresas, porque foram coisas que já haviam na China e agora também vão estar disponíveis aqui na versão global. Televisão Xiaomi 65 polegadas, excelente valor, 560 e qualquer coisa. Que avião é este? Temos um router wireless com ligação Wi-Fi 6 e outro normal 5G que começa nos 119€ e vai até aos 49€. 49€ chega perfeitamente porque vocês não têm ligação de 2GB lá em casa, por isso o 5G vai chegar ainda nos próximos 5 anos. 5 anos, 3 anos pelo menos. Um purificador renovado da Xiaomi de ar que chega até 49 metros cúbicos, 179€, ótimo agora para a primavera e a malta que tem alergias, especialmente a minha mulher. Depois também temos os Mi True Wireless Earphones 2 da Xiaomi por 79€, já vi reviews que não falam assim muito bem deles, mas pronto, agora já estão disponíveis cá. A televisão 65 polegadas já falei, mas tem um valor muito bom de 549€, excelente. Depois na apresentação eles falaram de um Mi Smart Bundle que compram a televisão, compram o purificador e compram também o router 5G e oferecem ainda uma lâmpada de várias cores, tudo por 699€. Não existe concorrência nesse aspecto. Pronto, tudo excelente até agora. Valores do Mi 10 Pro e do Mi 10: 999€, 799€ base. Não, não, não. Por muito que digam que os materiais que estão a utilizar, as câmaras, são melhores sensores, o haptic motor de vibração, o ecrã, todo o material, digam que são... isto não é a filosofia da Xiaomi. Também existe o fator de as fábricas estarem a todas a trabalhar a meio gás, se não estarem completamente paradas, mas já estão agora a funcionar mais ou menos lá na China, porque a crise do Covid-19 já ultrapassou a parte mais crítica, entretanto ainda está lá, as pessoas não podem se relaxar, porque pode facilmente haver outro pico se as pessoas descuidarem-se com contactos físicos e essa coisada toda e não lavarem bem as mãos, mas não. Aliás, eu num vídeo que eu falei da apresentação do Mi 10 e do Mi 10 Pro na China, o valor que eu estava a pensar que iria ser cá na Europa do Mi 10 Pro era 799€ para a versão praticamente toda carregada, e a versão Mi 10 estava a pensar que ia começar à volta dos 500, 520, 530. O que é que eu posso dizer e para acabar este vídeo? Esperem pelo Realme X50 Pro, pelo Pocophone F2, que vai ser o Q30 Pro, que já foi lançado, ou então Mi 10T Pro, não sabemos ainda bem qual é que vai ser para o mercado europeu, porque por esses valores temos S20 Plus, com refresh rate de 120 Hz, também excelentes câmaras, não tem a de 108, mas os resultados também são muito bons, apenas o Ultra é que tem 108, mas os outros também têm resultados muito bons. Este foi o meu pequeno vídeo resumo da apresentação de hoje. Entretanto, hoje às 9h30 vou ter uma live com o Tiago Ramos, Martim Calado e Tony Vicente. Vemo-nos daqui a pouco. Vai, tchau!